A gente vai ver as ofertas do Armazém Paraíba. Muito banha. Agora, vai! Você que quer fazer aquela festa também em casa, assistir os jogos da Copa do Mundo, reunir a família e os amigos, tá precisando de uma TV, meu querido? Aqui é o lugar, viu? Olha só essa TV. 49 polegadas, é uma Smart TV com imagem 4K, para você assistir os seus jogos aí com muito mais nitidez, com muito mais brilho e fazer aquela festa, viu? Smart TV, olha o precinho dele, ó, por apenas 12 parcelinhas de R$ 259,90, essa Smart TV 4K, 49 polegadas da Samsung, viu? Então não perde tempo não, vem pra nossa loja, grande promoção, seleção de ofertas e eu vou voltar aqui assistir o joguinho enquanto você corre para o Armazém Paraíba, viu? Vamos embora, Ed!